Há um ano em funcionamento, a Mediateca do Ambo tem sido um importante aliado para os estudantes e para as instituições de ensino na província. A infraestrutura recebe diariamente mais de 200 pessoas que frequentam o espaço para a pesquisa, aprendizagem e também diversão. Eusébio tem 16 anos de idade. É estudante e utilizador assíduo da Mediateca do Ambo. É aqui onde estuda e faz pesquisas todos os dias, no seu tempo livre. Mas antes da existência desta infraestrutura, Eusébio estudava condicionado e tinha de gastar mais de 500 kwanzas para fazer uma pesquisa de 3 horas. Eu estudava na estufa, é um espaço tranquilo, reservado para isso. E agora, as pesquisas fazia no cybercafé, onde gastava-se muito dinheiro, essas coisas todas. Aqui pago muito, muito barato. Em um ano, apenas 1000 kwanzas. Uma coisa muito vantajosa para nós estudantes. Mas as diferenças entre a Mediateca e os lugares que Eusébio usava para estudar não estão apenas nos custos. Estudar na estufa e estudar na Mediateca, tem alguma diferença? Qual é a diferença, se houver alguma? Tem várias diferenças e uma delas é quando o clima não está favorável, ou seja, quando tem chuva. Quando tem chuva, nós não temos sítio para nos esconder, já que na Mediateca é um sítio mais reservado. Havendo chuva como não, não dificulta nada nos estudos. Continuamos na mesma. A semelhança de Eusébio, muitos jovens e crianças fazem deste lugar o sítio ideal para lazer, pesquisas, aprendizado e diversão. A Mediateca do Ambo é um espaço bastante privilegiado nesta província. É um espaço que teve uma aceitação enorme a nível da nossa população provincial. Temos em média entre 290 a 300 pessoas diárias na Mediateca. Desde que abrimos, temos à volta de 6 mil utilizadores, com 68 mil visitas à Mediateca. Para a administração, a forte adesão de jovens e crianças a este espaço deve-se à variedade bibliográfica. Temos um acervo muito grande de áreas diversificadas. O Ambo tem várias escolas, tem várias universidades, então há uma grande adesão. Outra adesão também deve-se ao facto da internet. Nós trabalhamos de terça a sábado, estamos abertos ao público, e com a internet a um preço bastante acessível, não? Daí, e depois todas as atividades que nós fazemos de complemento. Clube de português, clube de inglês, clube de fotografia, ou seja, temos N atividades também para as classes de estudantes, professores, estudantes universitários e comunidade em si. A Mediateca do Ambo está situada no bairro Académico, na capital da província, onde figuram várias instituições voltadas para o ensino. Tem nas suas instalações um anfiteatro com 72 lugares, uma área de lazer, uma área infantil, refeitório, sala de processamento de dados, área de internet, cinemateca e espaços verdes. A comunidade académica da província aproxima-se ainda mais deste espaço através das parcerias entre a Mediateca e as instituições de ensino na província. Temos uma parceria muito boa com a IXED, com as aulas práticas de pedagogia, onde essas aulas simuladas são dadas na nossa Mediateca e onde nós temos parcerias com escolas, onde vamos buscar os estudantes das escolas para virem ter aulas suplementares à Mediateca, com estudantes universitários que vêm desenvolver as suas habilidades na área docente também na Mediateca. A funcionar desde fevereiro de 2014, a Mediateca do Ambo já garantiu emprego a 30 funcionários.